Bom dia. Bom dia. Vamos dar início de uma maneira deliciosa em mais um dia, em mais uma semana e meio dessa quarentena. Vamos começar a espreguiçar e acordar o nosso corpo respirando genuinamente. Como prometido, as nossas lives diárias estão marcadas. Menino Luiz, você por aqui. Menina Yara, que delícia. Quem mais está, Lu? Pessoal tá chegando. Agora são pontualmente 9h30. Como prometido, não iria deixar vocês na mão. Bom dia, menino Rodrigo. Tô só esperando a galerinha terminar de entrar. Só mais um minutinho para todo mundo poder entrar e ir se ajustando. Bom dia, bom dia, bom dia. Turminha, quem tá chegando agora, já vai procurando um lugarzinho para você poder colocar o seu celular. Coloca o seu celular no mudo ou no não me perturbe, para que ele não atrapalhe a sua experiência de aula durante o dia, durante o período de aula. Coloca um tapetinho bem confortável no chão, separa sua garrafinha de água se te der sede, para que você não tenha que sair de onde você está. Melhor aula já para começar. Sim, eu separei umas aulas nesse final de semana. Bom dia, Diva! Esse final de semana eu montei algumas aulas para decorrer dessa semana, já deixei tudo meio pronto, meio agendadinho. Como prometido, agora são 9h32 e eu vou dar start com quem chegou. Eu sei que já tem gente para chegar, eu recebi algumas mensagens agora cedo da galera que estava esperando ansiosamente, querendo saber, na verdade, se ia ter aula das 9h30, então eu sei que tem gente que tá para entrar aí. Bom dia, menina Eclésia. Menina Eclésia, nossa, quanto tempo! Minha aluna da primeira academia que eu trabalhei na vida. Nossa, que legal. Eu vou fechar os comentários do Instagram. Vamos dar início à nossa aula. Turminha, de pé. Porque hoje a nossa aula começa de cima para baixo. Vamos começar a semana literalmente em pé, firme, maior e mais alongado. Inspira, cresce, entrelaça os dedos das mãos e espreguiça com todo o seu corpo. Afunda os seus pés no chão, cresce bem com a sua coluna e joga os braços um pouquinho mais para trás da sua cabeça. Puxa o umbigo para dentro. Faz uma leve inclinação lateral, sem jogar o quadril, ok? Pensa na inclinação só na região do tronco. Continua crescendo, vira um pouquinho só para o lado. Espreguiça o máximo que der. Volta pelo mesmo caminho e espreguiça lateralmente para o outro lado. Cresce pelas costelas mais uma vez. Volte ao centro, faz mais uma inspiração, solta bem grandão, uma espreguiçada boa para a gente começar. Entrelaça os dedos das mãos por trás, empurre os braços para trás, conectando as suas escápulas nas costas. Empurre para trás e para baixo, peito estufado e olhe no horizonte. A gente vai olhar para frente e levemente para cima. Ok, faz a mesma coisa pela frente, só que ao invés de empurrar para baixo, a gente vai empurrar para frente. Arredonda as costas, guarda o umbigo, puxa o bumbum para dentro,
e a cabeça se encaixa entre os braços. Perfeito, volta devagarzinho, afasta as suas pernas, mas você vai afastar de forma diferenciada entre os lados. Por, ó, só uma dica, tá? O meu tapete, por exemplo, ele dá uma escorregada no chão, então se o seu tapete começar a escorregar muito, por uma questão de segurança, tire o tapete, combinado? Você vai virar um dos calcanhares para dentro, vai deixar ele paralelo ao meu, por exemplo, e o outro eu vou deixar de comprido, beleza? Flexiono o joelho, eu tô com a minha perna direita, eu posso apoiar a mão no joelho ou deixar ela à frente criando uma força de sustentação. E aí você escolhe se você quer utilizar o abdômen ou o apoio da mão. Independente de, o outro braço vai para o teto. Um joelho flexionado e o outro estendido. Olhe para cima. Fica aí. Abre bem os seus ombros. Volta devagarzinho. Agora sim, eu empurro um calcanhar para fora, o outro calcanhar para dentro. Joelho, eu empurro agora na direção dos dedos do pé. Mantenho o quadril aberto. Mão apoiada ou suspensa. Levo o outro braço para cima e olho para a mão. Mantenha os ombros bem abertos. Retorne devagarzinho. Afaste um pouquinho mais as duas pernas, empurrando os dois calcanhares levemente para fora. Joga o seu quadril bem para trás. Você pode parar com as mãos na linha do seu joelho, ou você pode levar as mãos até o chão, aonde for mais confortável. Mais importante desse exercício, cabeça relaxada e joelhos estendidos o máximo possível. Começa a alongar os internos de coxa junto com os posteriores. Destrava os joelhos e desenrola devagar a sua coluna. Vem subindo lentamente. Junte as pernas mais uma vez. Eu vou ficar de lado para vocês, tá? Agora a gente vai descer na posição de mesa. A mão ela vem escorregando pela coxa e eu empurro meu bumbum para trás. Eu posso frear acima da linha do joelho ou no tibial. Sabe a famosa canela? Você pode apoiar ou acima ou abaixo da linha do joelho, nunca em cima do joelho, beleza? Mantenha a sua coluna em posição de mesa, coluna retificada, o máximo que você puder. Olhe para baixo, mantenha o pescoço bem alongado. Destrava um pouquinho só o seu joelho, mantenha o bumbum empinado. Você pode apoiar a mão sobre o joelho se quiser. Mobilização de coluna. Arredonda a coluna, olha para o seu umbigo, empurra o peito para baixo e olha levemente para frente, ok? Arredonda, empina. Só mais três vezes. Arredonda.
redondo, o máximo que você puder. Puxa o bumbum pra dentro. E empina. Mais duas. Mais uma. E desenrola. Coloca as mãos encaixadas na lombar. Conecta as escápulas. Empurra o seu quadril um pouquinho para frente. E olha para frente. Deixa alongar a anterior de quadril. Crie um arco lombar para você remodelar as costas. Lembra que quanto mais a sua coluna mudar de posição frequentemente, da postura retificada para a coluna mais em cifose, depois um pouco mais em lordose, mais a gente devolve a mobilidade para as costas, mais a gente devolve a saúde da coluna. E com o tempo vai ficando mesmo atrofiada. Perfeito! Preferencialmente, joelhos estendidos, eu vou continuar de lado, pés paralelos, desce o seu tronco, só que as costas ficam completamente relaxadas, deixando assim a cabeça pesada com os braços soltos. Se você puder chegar com as mãos até o chão, ótimo, se não, fique pendurado sem problema algum. Joelho pode ficar levemente flexionado ou totalmente estendida. Você quem dá as diretrizes nesse exercício. Ainda aqui embaixo, eu vou flexionar uma perna e vou estender a outra e vou alternando. Pensa só nos joelhos e não no seu quadril. O quadril não vai de um lado para o outro. É o joelho quem flexiona e estende. Ok? Mantém então esse alongamento dinâmico por 30 segundos. E aí você vai perceber que os posteriores da coxa, eles meio que vão se alternando em esforço durante o exercício de alongamento. E a cada vez que você estimula, você vai perceber que a amplitude é um pouquinho maior. Vai soltando os posteriores desde o bumbum até tendão calcâneo. Só mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Flexiona os dois joelhos, desenrola mais uma vez. Toda oportunidade que a gente tiver de enrolar a coluna para descer e desenrolar para subir, a gente vai utilizar, tá bom? Você vai pisar com uma perna para frente e uma perna para trás. O mais importante está aqui no calcanhar de trás. Eu vou flexionar a perna da frente, mas o calcanhar de trás ele não pode sair do chão. Estende bem o joelho também da perna de trás, empurrando o quadril para baixo. E aí você vai sentir alongar bem a parte anterior de quadril e um pouquinho de quadríceps, talvez. Lembra que é o calcanhar de trás quem dita o exercício, tá? É ele quem tem que ficar pressionado contra o chão, senão a gente perde o estímulo aqui em cima. Para você perceber como tudo é bem conectado, a gente precisa fazer um ajuste no pé para conseguir alongar de forma correta o quadril. São esses pequenos ajustes que fazem total diferença no final, no acúmulo da aula de alongamento. Volta devagar. Troca a perna. Joelho de trás estendido, encaixa o quadril. Perfeito, retorna devagar. Com seus pés paralelos, a gente vai alongar o quadríceps e vai aproveitar para fazer um pouco de equilíbrio. Vou ficar em diagonal.
Busca uma das pernas. Se for necessário, você pode utilizar uma parede próxima de você, tá? Ou qualquer outro encosto que seja seguro. Mas o mais importante desse exercício é a gente também estimular a questão do equilíbrio logo pela manhã. Então, se possível, evite a parede. Busque uma das pernas, trazendo o calcanhar bem perto do seu bumbum. Beleza? Você pode segurar com uma ou com duas mãos. O mais importante é calcanhar perto do bumbum e o joelho querendo ir cada vez mais para trás. Não é o tronco quem vem para frente, é o joelho quem vai fazendo força para ir para trás. E você vai sentir o seu quadríceps alongar o máximo que você puder. Firme o pé da base, vai despertando o equilíbrio no corpo, vai estimulando o equilíbrio novamente. Volta devagar e a gente faz a mesma coisa com a outra perna. Lembrando que você pode apoiar uma parede, tudo bem? Você inclusive pode começar se apoiando na parede, achar o seu equilíbrio, descobrir se você quer ficar com um braço ou com os dois braços lá no pé. Aqui algumas técnicas, elas são mais na questão do conforto do que em questão de performance, tá bom? Posição dos braços, por exemplo, é mais uma questão de conforto, se é uma ou duas mãos segurando o pé. Porém, o joelho ir para trás é performance. É onde eu desperto mais do meu alongamento no músculo. Volta devagarzinho. Agora sim, a gente vai começar a descer. Primeiro você vai apoiar os seus dois joelhos. Pode deixar os pés relaxados atrás ou permanecer em diagonal para você conseguir me visualizar. Nós vamos inclinar lateralmente e segurar em uma panturrilha. Eu vou inclinar aqui lateralmente para a esquerda e vou levar o braço direito ao teto. Deixa eu ficar de frente. Consigo melhorar a visualização? Percebe que é uma inclinação em diagonal para trás, né? Eu trago o meu ombro esquerdo para trás e para baixo, enquanto o meu braço direito leva ao teto. Cresce mais uma vez com a lateral do tronco, inspira fundo. Retorna devagar, troca. Inspira fundo, volta. Devagar, pode sentar. Aproveita que de pé a gente já estimulou alongamentos internos de coxa e posteriores, então já senta com as pernas afastadas, tá? O afastamento de perna, ele é muito individual de uma pessoa para outra. Você pode deixar sua perna muito afastada ou pouco afastada. Interfere na performance? Não, não interfere. Porque a performance de alongamento é muito, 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 muito individual de uma pessoa para outra, independente da idade ou do sexo. Quando você sentar com as pernas afastadas, no seu conforto, né, na distância que você julga ideal para você, puxa o músculo para trás para que você libere os isquios. Os isquios são dois ossinhos que a gente tem no bumbum que, quando a gente costuma sentar, o próprio músculo empurra eles para frente e a gente fica com o quadril totalmente para frente. E aí não consegue alongar da forma que deveria. Quando você puxa esse músculo para trás, naturalmente você puxa esse ossinho também para trás. O quadril ele fica em leve retroversão, tá bom? Cresce com a sua coluna, coloca os seus dois braços para frente. E o chão, meus caros, o chão é o limite para nós no dia de hoje. Vem caminhando com os braços para frente,
até onde você puder. Lembra, o seu limite pode ser diferente do meu, pode ser diferente do amigo que está do seu lado treinando, ou das pessoas que estão com a gente nessa live hoje. Acha o seu limite, onde você percebe que começa a te incomodar bastante. No começo vai ser desconfortável, mas você vai perceber que rapidamente uma sensação de conforto vai começar a tomar conta da sua musculatura. É que a gente estimular aquelas partes que estão encurtadas, que foram vítimas da cama e do sofá e da nossa preguiça do final de semana. Estimular essas partes agora, em plena segunda de manhã, elas vão reagir um pouquinho. Conforme você acostuma, vem com os braços mais para frente, descendo mais um pouquinho. Volte devagarzinho, vem desenrolando então as suas costas. Lembra, não importa o quanto você veio para frente, e sim que você veio e estimulou o máximo possível. Destrava o seu joelho, e aí sim você vai juntar um pouco só as suas pernas. Mas é pouco. É o suficiente para colocar as minhas mãos por dentro. Seguro bem na base do pé, na bordinha interna do meu pé, para poder crescer com a minha coluna. Agora eu vou projetar o meu peito como se eu fosse encostar o peito no chão. Projeto o peito para frente, puxa a coluna para dentro, olha para cima, no horizonte, pescoço de girafa, estimula um pouquinho mais a abertura de quadril. Volta devagar, cruza as suas pernas, independente do da perna que ficou na frente, tá bem enroscado, independente da perna que ficou na frente, nós vamos torcer pelos ombros, beleza? Vira os ombros para um lado da sala, ancorando os braços, um na perna oposta e um no chão, e aí você termina de acentuar essa torção. Olha para o ombro de trás, você vai desenhar uma espiral em toda a sua coluna. A torção, ela é leve, não precisa virar, quase que de costas. Começa estimulando um pouco a coluna e os paravertebrais. Troca devagar. Beleza. Eu vou tratar este lado como o lado direito, combinado? E eu espero que a gente esteja exatamente em espelho para dar certo. Então, sua perna direita fica por cima e a perna esquerda fica por baixo. Você vai desenhar um ninho com a perna esquerda, vai puxar ela bem pertinho de perto de você, tá? Grudar o calcanhar lá no bumbum. E a perna direita, ela vai ficar apoiada ou antes ou depois do joelho. Qual que é a regra do exercício? O bumbum não pode sair do chão, o bumbum tem que permanecer apoiado no chão. Se eu colocar minha perna depois do joelho e o bumbum insistir em ficar fora do chão, é preferível que eu deixe a perna antes, beleza?
Esse alongamento é essencial, tá? E essa posição também influencia muito em como que a gente vai alongar. Se o bumbum está no chão, pode deixar as pernas cruzadas. Com o braço esquerdo, puxa a perna direita bem forte ao peito, dá um abraço de urso na sua perna, e aí você vai torcendo para o lado direito, que é o lado que a gente está puxando ao peito. Agora nessa torção, além de você sentir a musculatura de paravertebral, você vai sentir a musculatura de quadril glúteo, tá? Mas para isso você precisa puxar a perna bem forte para você, independente se ela está cruzada ou não. Só mais uma respiração. Relaxa devagar. Vai soltando a perna. E a gente vai fazer tudo do outro lado. A perna direita vem por baixo, desenhando o ninho. A perna esquerda, ela fica antes ou depois do joelho. Lembrando que o bumbum tem que ficar ancorado lá no chão, não pode sair do chão, beleza? E aí, você abraça a perna esquerda com o braço direito, gira os ombros e olha para trás. Fica. Só mais uma respiração. Volta devagarzinho. Cruza as suas pernas. Empurra os seus braços para frente, o seu bumbum para trás. Cabeça solta e relaxada. Desenrolou devagarzinho, entrelaça as mãos por detrás da cabeça, cresce com o seu tronco, empurra os seus cotovelos para trás. Inspira bem fundo, solta empurrando as mãos para cima. Inspira bem fundo, solta o ar, toque as paredes, inspira bem fundo, ombros na orelha, despenca, mais duas, mais uma, aê! Palmas para vocês! Como estamos, meus amores?
Deixa eu abrir os comentários de novo. E aí, Facebook, Instagram, como estamos? Deliciosamente alongados. Respiraram genuinamente, devolveram aquela sensação de saúde e bem-estar para sua coluna, para suas costas, para suas articulações, para todo o seu corpo. Eu acho que depois de um final de semana preguiçoso é tudo que a gente estava precisando, né? Irmanda Diva, que legal! Nossa, tô muito feliz. Gente, eu tô tendo muito contato... Essa, viu? Eu cortei o cabelo. Tô tendo muito contato com gente bacana. Sim, inclusive, ó, quem quiser, o Romindy com o cabeleireiro tá atendendo a portas fechadas. Bem legal. Então, consegui cortar o cabelo que eu tava desesperado. Quem quiser, depois eu mando o telefone dele pelo inbox. Gente, que bom que vocês curtiram. Eu espero que vocês tenham um dia deliciosamente bom, uma segunda-feira bem energizada. A nossa quarentena logo chega ao fim. Eu também tô na torcida para que isso acabe logo, mas acabe em segurança e não para que a gente saia da quarentena, né, com medo. A gente acho que tá cada vez mais entre a cruz e a espada, se a gente falar em saúde e economia, então tente manter a sua cabeça limpa, livre, equilibrada. Pense em coisas boas, traga sentimentos bons para dentro do seu peito. Sempre que bater a ansiedade ou desespero, faça exercício de respiração uma, duas, três vezes, o máximo de vezes possível. Mantenha a calma. Se vocês precisarem conversar, eu tô aqui, tá? E a gente vai manter as nossas aulas 9:30 da manhã e 7 horas da noite, porém eu vou avisando vocês dia a dia. Essa semana tem muita coisa acontecendo no particular, então eu vou confirmando para vocês todos os dias as aulas. Tá bom, meus amores? Um beijo gigante para vocês, um ótimo início de semana e mais tarde a gente se vê em 7 horas tem Pilates. Tá bom? Compartilhe o vídeo, hashtag Vilits, vamos colocar todo mundo em casa para treinar, para alongar, para espreguiçar e para respirar, para que você possa levar essa sensação gostosa que você sentiu na aula de hoje para mais pessoas. Tá ok? Beijo!